Frases comuns. Língua letã. Ikdienas frases. Latviešu valoda. Olá. Sveiki. Bom dia. Labrīt. Boa tarde. Labdien. Boa noite. Labvakar. Boa noite. Labu nakti. Como você está? Kā jums klājas? Obrigada. Paldies. Redzēt. Lá. Melhoras. Atra veselību. Por favor. Lūdzu.
Palīdzi man. Parabéns. Daudz laimes dzimšanas dienā. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal.